Olha só porque você precisa desse kit de tampas de silicone na sua cozinha. Sabe o armário de potes que a tampa e o pote nunca estão juntos? Esquece! Essas tampas aqui servem para qualquer coisa, é isso mesmo, não é só para pote. Claro que serve para pote também. Mas sabe aquela fruta cortada ao meio? Serve! Suco aberto na geladeira? Opa, serve! E olha como não vaza! Perfeito, né? Então já sabe! Liberte-se da saga de achar a tampa certa para o pote certo na bagunça do armário com esse kit de tampas de silicone que servem para tampar absolutamente de tudo.